Muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos à live da Banda Limo. Limpe tudo onde almoçar, não ouse deixar nada a mim. Limpe tudo onde pecar, não ouse deixar nada a mim. Limpe ouro e céu azul e faça só querer. Limpe sonho e sonhador que sonha coisas nada a ver. Oh Pai, oh Pai, abre o circo escroto e sai. Limpe com a camisa, querer bem nunca foi demais. Oh Pai, oh Pai. Não ouse deixar nada a mim. Limpe tudo onde pecar, não ouse deixar nada a mim. Limpe toda repressão que sonha em ser você. Limpe contos magistrais e tente me fazer vencer. Oh Pai, oh Pai. Sai, limpe com a camisa, querer bem nunca foi demais. Oh Pai, oh Pai, arme o circo escroto e sai. E sai. Boa noite, galera. Nós somos a Banda Limo. Agradecemos aí a presença de vocês. Quem tá aí? É muito gratificante estar fazendo essa live. E muito feliz também. Todos nós estamos aqui por estar aqui hoje, matando a saudade de fazer um som. E é isso, rapaziada. Espero que vocês curtam. O nome dessa primeira música foi Banquete dos Mendigos. E o nome da próxima música é Reflexo. A verdade vai entrar e com um soco você vai virar do avesso. Tantos dias se culpando pelo teu novo tropeço, eu desconheço. Tanta falta de ambição me dá desprezo, mas eu tenho. Vale a pena.
Você insiste em maquiar algo tão feio. Olhe pra dentro de si, o estrago é bem pior que tua imagem no espelho. E eu tenho muito medo.
Salve, salve, galera! E aí, galera, como é que vocês estão? Infelizmente, a gente, por enquanto, não está conseguindo ver o que vocês estão dizendo para a gente, mas eu espero que sejam palavras boas, porque eu sei que vocês adoram a gente. Nós somos adoráveis, né? Então, galera, tá rolando sorteio. São os últimos momentos do sorteio. Toda pausa que a gente tiver aqui no show, eu vou lembrar vocês que tá rolando sorteio na nossa página. É muito fácil participar. Muito fácil mesmo, e vou aproveitar já para fazer aquele agradecimento, agradecer a galera da Vortex, não sei se é Vortex ou Vortex, mas é a loja de roupas aí, várias camisas de banda iradas, inclusive a nossa, só você entrar no site lá, que vai estar lá num precinho camarada, e agradecer também o Coliseu Lanches lá de Itaboraí, e o sorteio é um kit tirado da banda, camisa, adesivo, uma pizza... E aí, Ari, brotou aqui já. Pô, brotou com a cola, né? Fala aí, Estúdio GB, Gabriel. Pô, Gabriel, você é um lindo, maravilhoso. Bia, Bia Sali, Christian, Caio, Karina, Miguel, Matheus Nonato, Demarque. Fala pro baixista e mais pra esquerda que eu quero ver ele aí, ó. Aí, ó, vai pra esquerda aí, ó. Vai pra esquerda. E é isso, galera. Participa aí do sorteio. Esse foi o primeiro bloco da live. A gente começou com o Banquete dos Mendigos. E depois veio o Reflexo. E agora a gente fechou com Outra Sintonia. Outra Sintonia é a próxima música que nós vamos gravar. Então, a partir do momento que a vacina rolar, aí a gente já vai entrar no estúdio e gravar Outra Sintonia. E é isso, galera. Participem do sorteio. Tá muito fácil ganhar. Agradecer o Jorge aqui do Dona Jassa, pô, estúdio irado, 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 mó atencioso com a gente, muito bom. E é isso, participem do sorteio, vamos continuar. E a próxima música é de uns amigos nossos, tipo irmãos. Nós gravamos a música O Lodo no estúdio deles, que é a galera da 335, e o nome dessa música é Vendedor de Doce. Espero que vocês curtam. E se curtirem, pesquisem lá, banda 335, sonzeira. E é isso, galera, brigadão. Vou tirar o óculos porque tá muito estrelinha aqui, né? Eu quero ficar mais próximo aqui, fazer o contato visual com vocês. É isso, Vendedor de Doce. Eu tinha 7 anos. Onde é que tu tá comprando?
Salve, banda 335. Salve, Lucas Rangel. Salve, Lucas Vale, Davi Vale, Daniel Vale. A trinca dos irmãos Vale aí. A banda mais linda de Niterói. Três batutas e um coringa. O nome da próxima música é Davi. E essa é uma música muito importante pra gente.
Todas as músicas são, mas essa é muito importante também. Conheci um garoto bom demais, que não tem uma humanidade, era um erro, por muito não deu não. Pessoas o interpretavam mal, consideravam muito louco, e ele tentava se adaptar, mas por muito não deu, não dava mais. O assunto nunca era o seu, as conversas eram sempre iguais, o futebol de Deus e as meninas de lá estavam iguais, as da televisão, as da televisão, vulgar e feia. Vulgar e feia, como um tijolo no direito de deixar de sofrer, escolha terrível que teve mais, que sirva de lição e de espelho, seja vulgar e feio, vulgar e feio. Bate palma aí, bate palma aí. Quero ouvir. Você é de casa batendo palma. Essa música tem uma versão dela acústica no canal da Shutter Media. E nós gravamos lá em Maricá. Uma versão irada. Um abraço aí pra galera da Shutter. Com certeza aí o Mark tá assistindo, o John. E aí, estão pedindo pra aumentar um pouco o som do baixo. Vem, vem. Pô, esse cubo é quase do tamanho do Diego, tá ligado? É gigantesco, dá pra ficar um pouco mais alto. A gente deu uma diminuída porque tava engolindo tudo. Se eu aumentar, derruba esse estúdio. Aí, viu? Não dá pra aumentar. E um abração aí pra galera da Shutter.
É só vocês pesquisarem aí, Davi, que tá lá. E é isso, galera. O nome da próxima música é Mácula. É a música mais nova da banda. É novinha, novinha, novinha. Inclusive, o vocalista que aqui vos fala escreveu a letra, mas estava tanto tempo sem cantar que não lembra muito bem. Mas é isso. Memória fotográfica vai lembrar na hora. Mácula para vocês. Sons estranhos, conselhos de todos vocês. E toda noite nos seus sonhos, não decifrava os porquês. Ela tinha um vazio, era um vazio tão alto. E mesmo que não desse ouvido, era só o que ela ouvia, ouvia. Só o que ouvia. Só o que ouvia. Ela tinha um jeito estranho, padrão estranho de se ver. Em seu espelho ela só via a tela em branco do seu ser. Mas às vezes ela olhava, tinha olhos tão vistosos, tinha um grito de socorro, e na garganta ela prendia, prendia. Ela prendia. Ela prendia. Só que hoje eu, ela corria sem andar. Ela tinha um corpo estranho que atravessava sem tocar. Hoje ela não chora, ainda tem força do hábito, ainda segue os bons preceitos, ainda tem sua moral em dia, ainda tem o seu eu já sabia, ainda tem o seu viva a sua vida, ainda tem o seu, ainda tem o seu, ainda tem o seu, e ela aprendia. Seu eu, ela aprendia. Ela aprendia.
abre tudo. Ainda segue bons preceitos. Ainda tem o seu, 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 ainda tem o seu. E ela aprende a. Ela aprendia. Muito obrigado. O nome dessa música é Mácula. Ela é a nossa caçula. E é muito especial pra gente também. E galera, vamos lembrar vocês, tá rolando sorteio, ainda dá tempo de participar. No final da live vai rolar o sorteio, a gente vai mostrar aqui pra vocês. Então, tá muito mole, só seguir lá o Coliseu Lanches, seguir a Vortex, seguir a Banda Limo e marcar um amigo lá. Na postagem do sorteio. E, pô, mó importante pra gente, galera. A gente tava com muita saudade de fazer um som pra vocês. E a gente entende que não é um momento muito propício pra isso acontecer. E a gente entende que também que a música é uma forma da gente poder fugir um pouco dessa realidade que a gente tá vivendo, que é uma realidade muito triste. Todos os dias a gente acaba acordando com alguma notícia triste, alguma notícia ruim de alguém que a gente conhece, que está passando por uma necessidade aí e que pode estar internado. E eu acredito que a arte, nesse momento, é uma parada essencial para a gente poder sobreviver, né? E a gente teve esse pensamento até na hora de lançar o nosso som, porque a gente estava vendo que muita gente estava meio que fugindo de coisas ruins por conta das lives de artistas aí famosos no início da pandemia. E a gente decidiu dar uma contribuição lançando o nosso som. A gente sabe que tem uma galera que gosta muito do nosso som, uma galera que é amiga nossa, outras pessoas que a gente nem conhece também, que se amarram. A gente decidiu lançar o nosso som, decidiu fazer um pouco da nossa parte. E, pô, foi em maio que a gente lançou esse som e agora, em setembro, eu conversando com a galera, a gente decidiu florescer essa ideia de fazer essa live, de poder dar mais uma ajuda aí. Com certeza eu sei que tem uma galera que está em casa que gostaria agora de estar se arrumando para curtir um bailezinho, curtir um barzinho, né? Curtir um show de rock, curtir um forró. E, infelizmente, não vai poder fazer isso por conta da pandemia. E a gente reforça aqui o pedido para que você fique em casa, para que você se proteja, proteja quem você ama. E a gente está tentando ajudar, de alguma forma, as pessoas a estarem em casa, a curtir um som e se sentir um pouco mais próximo da gente. Eu estou muito feliz de estar revendo a galera depois de tanto tempo e espero que vocês estejam felizes também. Muito obrigado pela presença de vocês. Eu vou dar uma olhada nos comentários aqui rapidinho, a gente já vai voltar com o show, só para poder ver quem está aqui, porque eu tenho que fazer uma manobra aqui para poder olhar. Peraí. Tô vendo o Berriel, Cristiane Ribeiro, Luiz Augusto, Eliette, minha mãe, te amo, mãe. Te amo muito. Tayane, irmã do Ariê. Lindas. Um beijo pra vocês. Tia Cris também tá online aqui. Joana. Joana é uma mina que tá com muita sorte nos sorteios aí, hein? Tá ganhando sorteio a rodo. Ela falou pra mim que vai ganhar hoje também. Se eu fosse vocês, participava aí, porque... Joana tá tenso. Clarice Cardoso. Você é maravilhosa também, Clarice. Yuri Mota, o pesquisador mais foda do NEAC. Stephanie, namorada do Diego. Tem uma galera... Ih, aí, ó. Tá intimando já a tocar o Black. Lucas Silva. Ih, ó o Choque. Choque tá assistindo. Choque trouxe a gente aqui.
Choque Tour Viagens. Se você quiser fazer uma viagem aí com Choque, pesquisa aí Choque Tour Viagens. É a maior empresa de viagens de Itaboraí. Vai para qualquer lugar que você queira. Onde a van, o busão, o doblô do Choque puder ir, ele tá indo. Com certeza. Diogo Castro. Natália também tá aí acompanhando. Luciana Nonato. Aí, ó. Nonato te ama, tia. Nós também. E é isso, galera. Vamos continuar. Que o tempo rude, a Sapucaí é grande. O nome da próxima música é... Aí, tem uma galera pedindo Black. É porque é o nosso passado, né, cara? A gente tocava Black toda hora. Aí a galera vê a gente e já quer pedir Black. Galera da banda sabe que eu particularmente amo Black, né? Mas, infelizmente... A Ariane não gostava muito de Black, não. Não gostava, não. Mais ou menos. Mas faz parte da nossa história. Black, Silverchair, toda essa cena grunge aí faz parte da nossa história. O nome da próxima música é Baía de Guanabara. Também é uma das músicas que a gente vai gravar em breve. Espero que vocês curtam. E é isso. Participa do sorteio aí, cambada de lindos e maravilhosos. Acharam que ia xingar, né? Aí, quero ver vocês em casa abrir a roda e quebrar a porra toda. Num ônibus sujo penso ver minha miragem. Eu sinto o cheiro da Bahia. Um peixe morto me remete ao passado. Memórias pedem a carniça. Resolve o meu problema. Eu nunca perco essa mania. Minha ilusão era viver sem minhas marcas. Um ponto cego que me guia. Obrigado, espero que vocês tenham quebrado tudo aí na casa de vocês, aberto a rodinha. Infelizmente a gente não pode estar perto de vocês, mas que vocês abram a rodinha aí, se divirtam. O nome da próxima música, na verdade a próxima música é uma surpresa, vocês devem conhecer.
É uma música que a gente gosta muito. E é uma novidade no set. E é isso. Quem souber, canta com a gente. É nóis. Vocês tenham curtido, a gente decidiu aí colocar esse som de última hora para dar uma mesclada aí. Espero que vocês tenham gostado. Queens of the Stone Age, sonzeira. O nome da próxima música é Caçador. Caçador é a primeira música que nós lançamos. Ela está aí em todas as plataformas de streaming: Spotify, YouTube, Apple Music. Tudo que você possa imaginar, ela tá lá. Na verdade, tem uma plataforma que ela não foi. Você lembra qual foi? Não. Deezer. É, a Deezer não aceitou Caçador. Deezer. Ah, é. A Deezer tá roubando o nosso som, mas ok. Espero que vocês curtam lá. Se você tiver Deezer, provavelmente não vai estar a nossa foto, assim, esses rapazes bonitos, mas Caçador é uma música nossa. E você pode ouvir no Spotify, no YouTube... E é uma música muito importante pra gente também. Espero que vocês curtam. E é isso, Caçador. Caça como o rei dos reis que escolhi.
quebra medo, recolhendo do tesouro, medo e nada mais. Asas pra quê? Tem garganta, craqueia. Caçador que tinha sua caça em mãos, ainda assim a prefeito soltar. As boas falta inteiro com seu rosto, e até hoje ele não cicatrizou. Não cicatrizou. Isolaram eu do rei, isolaram ser do ser, isolaram a do amar, e não tinha mais o que isolar. Isolaram dedo bom, isolaram dedo tom, isolaram a Lise, a Lisa, a Lisa, a forma do ser. Tem garganta, traqueia, mas pra quê?
Valeu, galera. Chegamos agora no bloco final do show. E você que ainda não participou do sorteio, essa é a sua última chance. Nós tocaremos agora 3 músicas. E quando essas 3 músicas passarem, nós terminaremos o sorteio e vamos fazer aqui na live mesmo. Então, galera, vai lá, marca mais aquele amigo lá que você não marcou ainda. Já que você já tá participando tem um tempo, então marca mais amigo. Tenho certeza que você não marcou todos ainda, nem um terço. Então, marca lá, participa. E antes desse final, eu queria fazer um agradecimento total. Primeiro, agradecer aos meus irmãos aqui de banda por terem topado participar da live. Eu sei que não é um momento fácil para a gente sair de casa, para a gente tá fazendo essa aglomeração. De uma forma ou de outra, é uma aglomeração. A gente seguiu o máximo que a gente pôde, os procedimentos de segurança, as recomendações. E a gente está fazendo isso por vocês e por nós também. Nós estaríamos sendo hipócritas se não falássemos que também é uma parada por nós. A gente ama muito fazer isso. Esse é o nosso sonho que a gente quer fazer para a nossa vida. E quando a gente está fazendo isso aqui, nada mais importa. É muito importante para a gente. E é muito bom saber que, pô, a gente tem amigo que está aí, pô, na noite de sábado. Poderia estar vendo aí o jogo do Flamengo, o jogo do Botafogo, mas está aí no YouTube vendo a live da Limo, cantando com a gente. Isso é mó importante. Ah, pode crer, o Luan vai fazer um salve aqui, um salve muito importante também. Já vou passar para ele aqui a palavra. E é isso, galera, eu queria agradecer a cada um de vocês que pôde estar aqui e agradecer futuramente aos que vão lá ver a live, porque vai ficar salva. E quem tirar um tempinho aí para poder assistir, para poder curtir o nosso som, agradecer a cada pessoa que tirou um tempo para poder estar aqui com a gente hoje. Vocês são fodas, a gente ama vocês demais. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Ainda falta a parte mais porradeira da live que vai chegar agora. E não sai daí, não. Ainda tem ainda esse final, tem o sorteio. E é isso. Muito obrigado a todos vocês. Foi muito importante para a gente, de verdade. Fala aí, Luan. Manda seu salve aí. Boa noite. Eu queria lançar um salve aqui para todo o pessoal de Cachoeirinha, Serra Talhada, São Caetano da Raposa, toda a circunvizinhança dos municípios do Agreste Pernambucano, Grande Nordeste, melhor região do Brasil. Outro salve para os meus amigos que estão vendo aí, que vocês dão força sempre, tipo, se não fosse vocês eu não estava nessa banda. E eu quero dar outro salve também por último, mas não menos importante, para minha família também, que eu amo, minha mãe, minha tia, minha avó, meu tio que está lá no Nordeste, os dois, aliás, e é tudo isso aí, meu amigo, é tudo nosso. É isso, rapaziada, um salve para Caramelada Doces, e trouxe aí, o Nonato trouxe uns donuts aí para a gente adoçar a live no final. Muito obrigado também ao Coliseu Lanches, ao Caio, à loja Vortex. E é isso, galera. Muito obrigado a você que, de alguma forma, fez com que essa live acontecesse. É muito importante, de verdade, pra gente. E é isso. Sem mais delongas, vamos pra parte final. Não saia daí. O nome da próxima música é Casamento. Tô aqui mudando a ordem do set, é isso. O nome da próxima música é Casamento. Freestyle, filho. É freestyle. Pera aí que a gente já vai começar. Não sei se dá pra ver, mas aqui, ó. Eu comprei uma squeezezinha aqui. Coloquei alguns dos adesivos. E quem ganhar o kit vai levar os adesivos desses aqui bonitos. Que são designer do nosso artista. Ele é o mais artista da banda, que é o Luan. Pesquisem lá. É um puta ilustrador. Maluco faz mágica com as mãos. E é isso. Vou guardar aqui a garrafinha e casamento vai rolar.
Inventaram um troço pra estabilizar. Dependendo qual dedo esteja, você pode transar. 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 Pra estabilizar, na verdade é a condição pro humano se amar. E os bichos escrotos que não sabem usar são os seres que de fato aprenderam o que é amar. O que é amar? O que é amar? Tell me where it goes. Oh.
Música do show. É, antes disso, vamos dar o último salve aí no celular. Quem tá com o celular logado aí na live? Vamos dar aqui o último salve. Ver quem tá aí. California Soul, grande Silvertier, melhor banda australiana da história. Tem que concordar. É a melhor banda australiana da história. Marlon Soares. Já acabou a cerveja. Putz, Marlon. Não sei, talvez ainda tenha um mercadinho aberto aí por Itaboraí, hein? Pô, Zé Delivery, né? Não estamos ganhando nada pra fazer esse merchan. É. Poderia, seria irado. Mas Mônica Santo dizendo que ama o Luan. Karina disse que Flamengo acabou um tempão e nós estamos perdendo o Botafogo, é. Não, não, calma. Sei que é perdendo e Botafogo já dá pra... É? Sei, é triste, não, mas... Como, não sei, ainda não deu pra saber se tá perdendo ou ganhando. Nordeste, meu país. Nordeste é foda. Oi? Não entendi. Isso. Sorteio vai ser depois da live. Ó, Lucas tá falando aqui, me sorteia. Pô, Lucas. Só se a sorte abraçar ele. Você já ganhou nossos corações. O sorteio ainda a gente vai ver. Tá perguntando, Marlon tá perguntando se é água. Pô, Marlon, na minha garrafinha tem substâncias que você jamais descobrirá. Ó, Cristina Oliveira. Tia Cris tá dizendo que você é muito lindo, Diego. Pô, tia, eu não concordo, não. Minha mãe te ama, Diego. Fico até meio com ciúme, cara. Linda, mãe, te amo. Nós chamamos, tia Cris. E é isso. Queens of the Stone Age. A galera tá falando. O futuro é limpo. Pô, o presente já é limpo. Já estamos aqui. Presente, futuro. Estamos dominando. Vai rolar Black? Putz. Aí, Luan já vetou o pós-créditos. Então é isso, galera. Faltam aí pouco tempo. Vamos terminar essa live. O nome da próxima música é O Lodo. Essa música nós lançamos agora, em maio, no aniversário da nossa amada Itaboraí. Terra da laranja, do vinho barato, os corações quentes que clamam por arte no beco da cidade. E não se esqueça, se não quiser tomar um sarrafo no centro da cidade, adquira uma aparência caucasiana. Estou aqui.
Somos a banda Limo, de Itaboraí. Valeu, Dona Jaça, valeu, Jorge, valeu, Choque Tour Viagens, valeu, Loja Vortex, valeu, Coliseu Lanches, valeu, Caramelada, valeu a você que está aí do outro lado da tela, você. E é isso, muito obrigado. A gente vai sortear agora. Preciso de um telefone aí que acesse a internet para sortear, porque o bagulho aqui é... Pô, acho que é sorteio um grão. É isso aí, galera, totalmente ao vivo. Hoje eu fiz o sorteio de tarde e funcionou. Espero que funcione agora. O nome é Sorteio Gram. Vou realizar aqui o sorteio. Tchan, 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 tchan. Aqui. Não sei se eu chegar aqui perto. Jorge, você que está aí vendo as câmeras, não sei se dá para ver de muito pertinho assim. Diz aí para a galera se dá para ver. Tá? Então, vou fazer o sorteio. Tá buscando ali a publicação, ó, vários. Ó, carregando. Acompanhando daí, né, safados? Vamos sortear aqui. Ah, lembrando que para ganhar a pizza, galera, a gente vai ter que restringir o ganhador para Itaboraí ou a pessoa que possa ir lá buscar no Coliseu Lanches, fica no centro da cidade. É, pela pandemia, a gente não pode estar levando a pizza para outras cidades, a gente está seguindo a quarentena. Eu espero que você também. E a gente não tem como levar a pizza para fora de Itaboraí. Então, a gente vai sortear um número agora. Tá aí? Estão vendo aí? Estão vendo aí? Tchan, tchan, tchan. Sortear. 5, 4, 3, 2, 1. Tchan, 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 tchan. Karen, meu amor! Karen! A mulher mais linda do universo. Mulher mais linda do universo. Karen Maria. Ganhou. Tá sem foco, cadê? Mostrou? Tá embaçado? Te amo, meu amor. Parabéns. Espero que você aproveite seu prêmio. Uma camisa. A camisa é dela. E é isso, galera. Muito obrigado. Nós amamos vocês. Fiquem ligados aí nas nossas redes sociais, ouçam nossas músicas, tem muita coisa vindo aí pra vocês. E vacina, chega logo, que o coronavírus está destruindo o nosso lazer como banda. E aí, galera, tchauzinho, amamos vocês, cadê? Yeah. Muito obrigado, a banda Limo ama vocês. É nóis. Beijo, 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 beijo.